Sua vida não está boa ultimamente? Te falta dinheiro, amor, amizades e paz? É muito comum ter esses tipos de pensamentos dia após dia. Mas o que você pensaria se te disséssemos que para ser bem-sucedido, você deve mudar apenas um pouco sua forma de falar, de pensar ou de ver as coisas? Pode parecer bobagem, mas isso é mais poderoso e eficaz do que você pensa. Louise Hay, escritora e oradora americana, dedicou uma grande parte de sua vida para ensinar como obter o que você deseja com o grande poder de sua mente. E ela não só disse isso como uma verdade absoluta sem nenhuma base, tornou isso possível. Esta mulher curou seu câncer de útero sem qualquer tratamento, apenas com o poder do seu pensamento. Antes de falecer de causas naturais, a enigmática Louise Hay deixou seu comentário em livros, entrevistas e milhares de meios de comunicações. E todos os dias se somam centenas de pessoas no mundo para aplicar os seus conselhos. Você quer saber essa técnica e um dos maiores segredos para alcançar o sucesso e garantir sua saúde? Fique até o final e descubra! Nossos pensamentos são importantes. Eles fazem parte de nós todos os dias, é inevitável. Nos fazem agir, considerar situações, gerar uma personalidade, entre muitas outras coisas. Em poucas palavras, nós humanos somos pensamentos. Estamos constantemente desenvolvendo ideias em nosso cérebro e tornando-as em realidade através de nossas ações, que também são feitas através de um pensamento. Mas na maior parte do tempo não consideramos a grande importância do nosso cérebro e as consequências que pode gerar em nosso dia a dia, sem considerar nossas ações, palavras ou pensamentos. Nosso corpo e alma são feitos de energia cósmica. Tudo o que somos e seremos responde ao universo e sua vasta extensão. E acredite ou não, ele ouve tudo o que você diz ou faz. Não é uma pessoa, mas capta o que você sente e age, dependendo da frequência de suas vibrações internas. Pare um momento e pense sobre os seus pensamentos diários. Trate de classificá-los. Você perceberá que grande parte deles são negativos. Sempre pensamos no pior cenário, em quão horrível somos, em que não somos bons o suficiente para existir. E ao mesmo tempo você reclama que não tem uma qualidade de vida superior à que você tem atualmente. Você conseguiu notar o problema? Seus pensamentos vão pouco a pouco percorrendo todo o seu ser, e mesmo que eles estejam em sua cabeça, facilmente podem afetar tanto fisicamente quanto socialmente. Uma pessoa que só percebe as coisas negativas provavelmente atrairá coisas negativas. Como você pode pedir ao universo que te traga o oposto do que você sente e diz diariamente sobre sua pessoa? É muito provável que o que está em sua cabeça se manifeste de maneira literal, já que o nosso corpo é feito de energia vibracional, e dependendo de seus pensamentos ou personalidade, seu corpo inconscientemente vai tentar atrair ou ajustar as coisas que têm a mesma vibração que você. Você não pode sentir raiva e achar que as pessoas ao seu redor não fiquem com raiva. Ou você não pode sentir-se pobre e pensar que o mundo te traga o contrário. O universo não é compassivo. Não sabe o que é que você precisa a menos que você peça. E para ele, seus desejos são ordens. Tudo o que você faça ou diga terá uma atração. Ele não entende de intermediários. Seu pensamento é algo definitivo para ele. Sintonize-se com isso que você pensa. Se é um objeto, ou um estado físico, ou emocional, uma pessoa, não importa se é positivo ou não, ele vai conseguir para você. Portanto, a técnica de Louise Hay é 1. Treinar seu pensamento. Já explicamos um pouco da teoria, agora vamos falar um pouco sobre a prática. Tanto para sua saúde mental quanto para alcançar suas metas, mudar seu pensamento para um que prioriza coisas positivas é essencial para alcançar o que você está buscando para a sua vida. As afirmações positivas são o começo da mudança, onde você começará a treinar seu corpo e sua mente para atrair o que você precisa. Não é fácil começar, mas uma das maneiras mais fáceis de mudar sua forma de pensar é fazer pequenas afirmações diárias. E com isso nos referimos a escolher conscientemente as palavras que usamos, para evitar atrair coisas que não nos convêm. Cada palavra e pensamento é uma afirmação, e esta se encarregará de levar uma corrente vibracional para o seu exterior e tentará se conectar com outras coisas que têm a mesma frequência vibracional. E isso é totalmente involuntário. Você pode não estar pensando em afirmar e estar fazendo uma afirmação. Por isso é importante saber que sua mente tem poder e que você não pode dizer ou pensar coisas aleatórias, pois poderiam te trazer algo que você não queria.
É inevitável que em algum momento teremos pensamentos negativos. Mas devemos encontrar uma maneira de dar uma volta positiva para que não afete nossas vidas. Por exemplo, se sentirmos que estamos tristes com uma situação em particular que não nos afetou emocionalmente, em vez de dedicarmos a diminuir nossa pessoa com comentários como "eu sou uma droga", "não tenho dinheiro", "não sou inteligente", devemos dizer ao nosso corpo que tudo bem ficar triste, mas é um estado temporário. Por exemplo, uma declaração que muda totalmente a perspectiva nesta ocasião é dizer: "eu me sinto triste agora, mas a tristeza é temporária. A alegria virá após a tempestade e estarei sorrindo ao final do dia, porque sou forte." Com esses tipos de declarações, estamos diminuindo nossas tristezas, nos permitindo viver nossos sentimentos transitórios e estamos afirmando que vai mudar. Enquanto que se concentramos em generalizar em todo o âmbito da nossa vida os pensamentos negativos que temos diariamente como: "você é uma droga" ou "não tem dinheiro", você está dando afirmação ao universo de que é isso que você é e que é isso que você deve receber. Não estamos te dizendo para fingir estar bem em todos os momentos e evitar enfrentar seus sentimentos negativos. Trata-se de que sua perspectiva a partir de agora é estar focado em ser positivo e em buscar a mudança e não ficar parado. Por exemplo, outra declaração para quando você está tendo problemas econômicos e isso está te afetando emocionalmente poderia ser: "que neste momento você não tem dinheiro, mas em breve gerará, porque você tem capacidade de fazê-lo e porque você merece." Afirmar é apenas o primeiro passo para manifestar uma vida positiva e bem-sucedida e cheia de sucessos. Também é importante o que fazemos no resto do dia para fazer com que estas coisas que queremos aconteçam. Por isso é importante também preparar a atmosfera. Um dos segredos mais importantes da manifestação é preparar o lugar onde fazemos com que nossas afirmações cresçam como sementes plantadas em um vaso. Por assim dizer, se plantarmos nossas sementes em um solo pobre, estas vão crescer mal. Mas se fazemos em um solo rico, tratado e hidratado, teremos muito mais sucesso. Quanto mais você consegue controlar suas emoções, mais fácil será para você afirmar positivamente e que isso se torne realidade. É muito fácil de dizer, mas controlá-lo é uma questão de prática. Já que passamos toda a nossa vida pensando de uma determinada maneira, então não vamos perceber quando estivermos sendo negativos ou quando perdemos o controle de nossos sentimentos e começamos a gerar pensamentos negativos novamente. E não é só isso. Preparar nosso ambiente para as afirmações também tem a ver com a consideração do espaço físico em que estamos e as pessoas que temos ao nosso redor. Como mencionamos anteriormente, nosso corpo e mente são como um imã. Atrairemos as vibrações de tudo o que temos ao nosso redor. Então, se tivermos amizades negativas, estamos em espaços confusos e pouco produtivos e não fazemos nada para mudar essa realidade. E muito provavelmente nossos objetivos não serão cumpridos. Se você quiser mudar a sua vida, é fundamental que você procure mudar seu ambiente físico também. É importante revisar diariamente o que pensamos durante o dia, como que dissemos ou que fizemos, e determinar o que está falhando. Isso é muito importante quando estamos no início do nosso processo para mudar nossa forma de pensar para uma mais positiva. Pois, como mencionamos anteriormente, depois de tantos anos sem considerar o mal que fazemos a nós mesmos a falar coisas tão negativas sobre nós e sobre nossa vida, é provável que não podemos perceber certas atitudes de sabotagem que temos em nosso dia a dia. Lembre-se que a maioria de suas afirmações pessoais deve focar no hoje. Por exemplo, "eu sou bem-sucedido", "eu sou inteligente", "eu posso com todos os desafios" e etc. Está comprovado que destacar as qualidades positivas de sua própria pessoa em voz alta para um espelho ajuda a aumentar a autoestima e manter-se motivado o dia todo. E se você não sabe o que dizer para si mesmo na frente do espelho todos os dias, você pode fazer uma lista a cada semana sobre diferentes características positivas que você deseja destacar sobre você. E lê-las quando sentir um baixo emocional, quando estiver estressado, ou simplesmente fazer isso todos os dias antes de dormir, ou quando você acordar para que você se lembre de todas as capacidades que tem o seu corpo e sua mente, para fazer com que todas as coisas que você deseja se tornem realidade. Uma parte importante das afirmações é a confiança no processo, em sentir que está funcionando e que está te trazendo benefícios.
pois novamente esclarecemos que você não vai conseguir nada se não acreditar que vai conseguir. Sua mente leva as coisas de maneira literal, então você estará fazendo afirmações em vão. Outras formas de manifestar ou atrair o que você precisa rapidamente é repetir suas afirmações enquanto você praticar algum tipo de técnica de meditação, seja budista, zen, transcendental, vipassana ou mantra, as quais estão mais focadas em ter um impacto terapêutico e positivo em sua maneira de ver o mundo. Você decide qual é o melhor para você e como praticá-lo. Existem muitas maneiras de começar a mudar sua vida, seja trabalhar mais, fazer exercícios, estudar com mais dedicação, mas nenhuma terá efeito se você não se concentrar também em melhorar sua maneira de ver o mundo. Nenhum benefício físico ou monetário pode ter um efeito melhor sobre você do que estar bem emocionalmente. Ano após ano, mais pessoas aderiram à prática de manifestações para melhorar suas vidas. E os resultados são incríveis. Se você deseja iniciar a mudança para priorizar seu bem-estar físico e mental de uma vez por todas, te convidamos a pôr em prática esses ensinamentos e mudar a sua vida radicalmente. Você não tem nada a perder. Dê um grande passo agora e você não se arrependerá.